Olá, fique com Nossa Saúde a partir de agora, aqui na TVA. O assunto de hoje é a esclerose lateral amiotrófica, mais conhecida como ELA, uma doença degenerativa do sistema nervoso que leva à paralisia motora progressiva. Infelizmente, ela não tem cura. Vamos saber mais, então, sobre essa doença tão temida. Quais são as causas, sintomas, tratamentos e como vivem as pessoas com ela. Fique com a gente. E para falar sobre esse assunto, eu tenho o prazer de receber aqui no estúdio a doutora Lisiane Ganassin, neurologista. Doutora Lisiane, que prazer lhe receber. Seja muito bem-vinda aqui no nosso programa. Obrigada pelo convite, Rafa. Prazer é todo meu. Uma honra estar aqui conversando contigo hoje. Honra é toda minha. A ELA, ela é uma doença bastante temida, né? Explica pra gente o que é, então, a esclerose lateral amiotrófica. Até o nome é difícil, né? O nome é difícil, confunde, né? Muita gente confunde com esclerose múltipla, que é outra doença neurológica, mas completamente diferente aí da ELA, da esclerose lateral amiotrófica. E como você bem pontuou inicialmente, esclerose lateral amiotrófica é uma forma de doença do neurônio motor. Então, praticamente sinônimo falar as duas palavras, né? Essas duas doenças. Então, é uma doença que vai afetando o neurônio motor superior e inferior e, traduzindo, vai levando à paralisia de toda a musculatura, incluindo musculatura dos braços, das pernas, musculatura respiratória, da fala, da deglutição. Então, é uma doença que vai paralisando mesmo a pessoa. E quando a gente fala esclerose lateral, por que lateral? E o que é amiotrófica? Só para a gente esclarecer bem. Perfeito. O nome vem justamente de onde ocorre a patologia da doença. Então, quando eu falei neurônio motor superior, são os neurônios do córtex cerebral, tá? Ele está ali no nosso córtex motor. Esse é o neurônio motor superior, mas ele se liga ao neurônio motor inferior, que fica justamente na coluna lateral da medula, no corno anterior da medula. Por isso o nome lateral. Esclerose é porque é uma degeneração, uma morte desses neurônios, lateral por conta do corno anterior, que é a parte lateral da medula, e amiotrófica porque com a perda desse neurônio motor inferior, ele que se comunica com os músculos, então o músculo vai sofrendo uma atrofia, uma amiotrofia, uma atrofia muscular. Também tem impacto na parte cognitiva ou é mais esqueleto muscular? É assim que se fala? Tá certo, pode ser músculo esquelético, tá certo. Muito bem. Assim, a gente por muitos anos acreditou que era uma doença puramente do neurônio motor. Tanto o nome dela, né? Doença do neurônio motor. Mas a gente já sabe que não é bem assim. É claro que essa costuma ser a principal manifestação e a primeira também, tá? A gente vai falar melhor sobre isso. Mas alterações cognitivas são encontradas também nos pacientes. Inclusive, um componente... Tem algumas pessoas desenvolvem esclerose lateral amiotrófica juntamente com a demência frontotemporal, tá? Então, isso em média de uns 15% das pessoas com ela podem desenvolver demência frontotemporal, que é um tipo de demência parecida aí com a demência de Alzheimer, que todo mundo conhece, mas com outros componentes bem específicos. Mas além dessa demência, outras alterações cognitivas são comuns de se encontrar, como alterações executivas, como falha de planejamento, de tomada de decisão, questão de atenção, filtro social. Então, essas coisas também podem ocorrer nos pacientes com esclerose lateral amiotrófica. Mas é a minoria, então, que tem a parte cognitiva afetada. Até 60% pode ter essas alterações cognitivas. E às vezes elas passam até um pouco despercebidas. Sem dúvida, o principal sintoma é o motor. É ele que a gente vai levar ao diagnóstico. Mas no acompanhamento dos pacientes e nas pesquisas clínicas, a gente vê que sim, tem esse componente cognitivo associado. Doutora Lisiane, e qual a incidência de ela no Brasil hoje? Então, é considerada uma doença rara, né? Mas... a gente se depara com um número grande de pacientes com esclerose lateral amiotrófica, né? A incidência estimada é de 1 a 2 casos novos a cada 100 mil pessoas ao ano, tá? Em Santa Catarina,
a gente consegue ter os dados a partir da dispensação do Riluzol, que é o medicamento liberado pelo SUS para tratamento da esclerose lateral amiotrófica. Hoje, em torno de 500, 510 pessoas têm esse diagnóstico no estado de Santa Catarina. Mas a gente acredita que esse diagnóstico é um pouquinho subestimado, baseado só nisso, porque alguns pacientes não querem tomar o Riluzol, outros não conseguiram acessar o Riluzol ainda também. Então, é uma média, mas carece de estudos ainda para a gente falar um pouquinho mais sobre isso. Se não é uma estatística certa. Não é tão exata, né? Sempre a gente tem que estar atualizando esses dados. Quais são os principais sintomas da ela? Que sinais as pessoas devem ficar atentas? Então, Rafa, é uma doença que leva, em média, no seu diagnóstico, de 10 a 13 meses, para você ter uma ideia. Então, do primeiro sintoma até ter o diagnóstico firmado, 10 a 13 meses. Essa é uma média brasileira, mas mundial também, tá? Então, não é um diagnóstico rápido. É um desafio no diagnóstico, muitas vezes. Esse paciente, às vezes, ele vai passando por alguns outros médicos, às vezes, por fisioterapeuta também, outros colegas, né? E até chegar no neurologista. E realmente obter o diagnóstico leva um tempo. Nossa, mais de um ano é muito tempo. É muito tempo. E se tratando de uma doença neurodegenerativa, que avança rapidamente, né? É bastante tempo. Mas os principais sintomas, então, eu falei dos sintomas cognitivos, mas os sintomas iniciais mesmo são os sintomas motores. E aí, a gente vai ter sintomas de neurônio motor inferior ou superior. Vamos lá. A gente vai ter sintoma de fraqueza. Esse é o principal sintoma. Mas essa fraqueza, normalmente, ela é localizada a um membro, né? Então, começa ou num braço, com dificuldade no movimento da pinça, com uma atrofia desse músculo aqui, que é o primeiro interósseo dorsal, tá? Ou com uma dificuldade na dorsiflexão do pé, de fazer esse movimento do pé, fica com o pé caído, tá? Outro sintoma também que pode acontecer é um sintoma bulbar, então de ter uma alteração do tom da voz, uma dificuldade para se alimentar, começa com alguns engasgos, muda, a voz fica um pouco mais anasalada, então a disfagia, a disfonia são sintomas que também podem ocorrer. Os sintomas, eles são bastante variáveis, como você está percebendo, né? Sim. Então, o que a gente fala é porque realmente isso dificulta o diagnóstico. A ela tem várias caras, vários fenótipos, várias formas de apresentação clínica. E isso dificulta, né? Então, tem paciente que vai ter a forma bulbar, ele vai começar com essa dificuldade na fala, na deglutição, né? Tem paciente que vai ter a ela clássica, que é com sintoma medular, apendicular, uma dificuldade em um membro, né? Na mão ou no pé, como eu citei, começa a tropeçar, sem perceber. Então, aí leva o paciente a procurar quem? Ortopedistas, sim, né? Que, às vezes, acham que é algum problema da coluna, outra coisa assim. Então, acaba realmente retardando o diagnóstico. Aí faz um tratamento que não é o correto, aí a acontece. Pessoa, né, fica acontece ali. Aí não também. Melhora, aí procura um outro profissional, uhum, até que chegue nas mãos, então, de um neurologista capacitado para realmente diagnosticar. Exatamente. Exatamente. Agora, a pessoa, ela desenvolve vários sintomas ao mesmo tempo ou basta um desses sintomas para que se leve, né, ao diagnóstico de uma possível ELA? A gente precisa estabelecer alguns critérios diagnósticos, né? Os primeiros critérios propostos na década de 90 foram os critérios de Gel-Scorrio. Os mais atuais são os critérios de Golden Coast. Mas o que eles dizem? Na verdade, é a progressão desses sintomas que vai realmente definir o diagnóstico. Então, quando a gente tem só um sintoma, uma fraqueza nesse movimento de pinça, uma atrofia aqui, a gente desconfia dessa possibilidade diagnóstica. A gente lança a mão de alguns exames, mas o que define realmente o diagnóstico é realmente a progressão. Então, essa fraqueza muscular progressiva, né, que começa em um membro e vai progredindo para os outros membros, né? Para outros níveis medulares. Então, a gente vê esse acometimento de fraqueza com atrofia, com fasciculação, que são sintomas de neurônio motor inferior, juntamente com hiperreflexia, sabe aquele teste do martelinho? Sim, que a gente que vê? Levanta isso. Aqui, aquilo é normal, a gente claro ter reflexos, mas esses reflexos, eles podem estar patológicos, pode existir uma hiperreflexia. Isso denota pra gente um acometimento de neurônio motor superior, tá? Então, esses são alguns exemplos, e aí a gente vai observando esses sintomas progredirem nos diferentes níveis medulares, como eu comentei.
bulbar, cervical, acometendo os membros superiores, torácico. Uma moleza aqui também no pescoço. Pode ter, tem, né? Até com fraqueza para levantar a cabeça, tá? E lombosacral, acometendo ali as pernas, né? Os membros inferiores. Então, realmente é a progressão desses sintomas que vai fechar o diagnóstico. E como é que é essa progressão? Essa doença, ela avança em quanto tempo? Depende muito de pessoa para pessoa. Algumas pessoas vão progredir de forma mais lenta e outras de forma mais rápida. E isso atualmente é só no acompanhamento que a gente vai percebendo e descobrindo, estagiando de acordo com as escalas de funcionalidade, de acordo com a avaliação clínica. A sobrevida média do paciente com ela gira em torno de 2 a 5 anos, mas com certeza alguns vão ter uma sobrevida muito maior. É bem variável, isso a gente vai vendo no consultório, no dia a dia, de acordo com a avaliação de funcionalidade mesmo. E do que vai depender, né, de repente, essa pessoa viver 2, 5 ou de repente muito mais anos? É isso que os estudos mais recentes estão buscando responder. Então, hoje a gente não tem essa resposta. Doutora, a gente vai agora para o intervalo. E na sequência a gente volta então com muito mais informações para você. Não saia daí. Estamos de volta com Nossa Saúde. A gente segue aqui o nosso bate-papo hoje entrevistando a doutora Lisiane Ganassin, neurologista, falando sobre esclerose lateral amiotrófica, mais conhecida como ELA. Doutora, quais são as causas dessa doença? Então, Rafa, as causas não são bem compreendidas, mas uma grande preocupação é que tenha um fundo genético, né? A grande maioria dos pacientes tem medo quanto a que seus filhos desenvolvam a doença, né? A família como um todo fica preocupada em relação a isso. O que a gente pode dizer é que ela tem uma origem esporádica em sua grande maioria. 90 a 95% dos pacientes com o diagnóstico de ELA desenvolvem ela de forma esporádica, a ELA esporádica. Quando a gente chama assim, é porque não é de transmissão hereditária. Apenas 5% desses pacientes vão ter a forma hereditária mesmo. Hoje em dia tem se estudado bastante sobre a questão genética, e quando a gente fala de genética, nem sempre é só de transmissão hereditária, é por descobrir alguns genes que estão relacionados à questão da ELA, né? Ao desenvolvimento dessa doença, mas nem sempre esse gene ele é uma mutação que vai levar à transmissão hereditária dessa doença. Hoje em dia, cerca de 40 genes já são conhecidos, entre eles, alguns são de ordem hereditária, sim. A maioria de causa hereditária tem herança autossômica dominante, a gente chama dessa forma, mas vários genes que estão alterados podem levar também a ela esporádica. Alguns fatores, assim, podem contribuir para o desencadear dessa doença. Então, o que a gente acredita é que exista, sim, uma base genética, uma predisposição genética para ter a doença e um trigger ambiental, um fator, vem que desencadeia a pessoa que tem a predisposição. Exato, exato. E aí vai ser esse fator ambiental, a gente fala de algumas coisas como traumatismos cranianos de repetição, exercícios físicos extenuantes e... Tem uma ilha no Pacífico, que é a ilha de Guam, onde a alimentação das pessoas é uma alimentação rica em glutamato, que acaba também aumentando o número de pessoas naquela ilha que tem esclerose lateral amiotrófica. Então, são esses alguns fatores, mas um cuidado aqui também não é para todo mundo deixar de praticar esportes e aí essa é a causa, não é bem assim, né? A gente precisa realmente de um fator genético, né, para que a ela se desenvolva. Qual é o perfil da maioria dos pacientes, né? Essa doença atinge mais homens, mulheres, que idade? Uhum. A média de idade de diagnóstico gira em torno de 45 a 65 anos de idade. Mas é claro que tem pacientes muito mais jovens, principalmente nas formas hereditárias, elas tendem a acometer pacientes mais jovens, tá? Pacientes mais idosos também. Os homens parecem ser um pouquinho mais afetados do que as mulheres, uma média de 3 homens a cada 2 mulheres, tá? Enquanto que nas formas hereditárias parece que as mulheres têm uma progressão um pouco mais rápida também, tá?
Então, esse é o perfil epidemiológico, mais ou menos, da população. Como é que vivem as pessoas com ela? Como é que é a qualidade de vida delas? Quais são os maiores desafios no dia a dia? Você, né, que convive aí no seu trabalho diariamente com pessoas diagnosticadas com essa doença. É um grande desafio. O desafio começa do momento do diagnóstico, né? Então, não é incomum o paciente ter esse diagnóstico e na sua jornada ele buscar outros profissionais, buscar outras respostas que não seja, né, esse diagnóstico precisamente. Ou seja, elas não aceitam. É bem comum existir a não aceitação, essa fase de negação da doença, claro. Não aceitação. É muito difícil, né, para o paciente, muito difícil para a família. Então, é uma doença que paralisa o músculo e acaba com sonhos, perspectivas da família, da pessoa. Então, é uma doença bastante difícil de diagnosticar, sim, de dar esse diagnóstico. É algo difícil também de receber esse diagnóstico, principalmente. Mas conviver com ela e com as limitações que ela impõe, com a perda da autonomia que ela gera, sem dúvida, é um grande desafio. E você falou da questão da de uma equipe multidisciplinar também, ela é necessária para atender esse paciente e trabalhar com ele em vários aspectos para que ele possa ter o mais qualidade de vida possível? Quando eu atendo um paciente com ela e a gente traça um plano terapêutico, a minha prioridade é a equipe multidisciplinar, sem dúvida. Em que frentes? A gente tem que ter fisioterapia cuidando tanto da parte respiratória quanto da parte motora, né? Eu elenco dessa forma ainda. Eu acredito que a respiração, a nossa ventilação é a nossa prioridade ali, porque é a principal complicação dela também, insuficiência ventilatória, né? Então a gente tem que cuidar bastante disso, ter uma ventilação pulmonar adequada, lembrando que os músculos, inclusive da respiração, são acometidos. Então o paciente vai tendo uma respiração mais fraca. O pulmão não consegue expandir tanto mais, a respiração ela fica mais curtinha, mais fraca. Com isso, a voz também fica mais difícil de sair, a gente precisa do ar, né, para a gente ter uma voz clara. Então, respiração, ventilação, fundamental. Mas fisioterapia motora também. Fonoaudióloga, importantíssimo, um trabalho conjunto até com essa parte da fisioterapia respiratória. Vai auxiliar na deglutição, na fala, né? Então, importantíssimo. Outros que a gente não pode esquecer, nutrição. Fundamental, eu sempre falo, de regime nenhum. Nada de dieta aqui, agora não é hora de perder peso, de controlar colesterol. Essa não é prioridade, né? Não é, sem dúvida. A gente precisa ter uma dieta rica em carboidrato, em gordura, em proteína. E a perda de peso no paciente, ela está associada a uma evolução mais rápida. Então, a gente não quer que o paciente perca peso de jeito nenhum. Então, o nutricionista que entenda da doença, lembrando disso, né? Então, não é qualquer profissional. Os profissionais têm que entender da doença, né? Não vai fazer uma dieta da moda, não é isso, não. Né? E a gente não pode esquecer também dos psicólogos, né? Isso, terapia é fundamental, fundamental, né, doutora? Para todo mundo, pra eu diria. Para todo mundo, né? Mas nesse caso, especialmente quem tem uma condição, né, como uma ela ou qualquer outra doença. Né? Uma doença que causa tanta fragilidade, sim, né? E é tão dolorosa para todo mundo que convive com ela. Sim. E o apoio também de amigos, familiares, faz toda a diferença, toda não é? Toda a diferença, toda a diferença. O que você tem visto aí no seu dia a dia? A gente vê até a forma como o paciente evolui, né? Alguns falam assim, eu tô evoluindo lento, né, doutora? Falei, sim, a cabeça tá boa, né? A cabeça tá boa, tá socializando bem, a família dá um suporte. Poxa, isso faz toda a diferença, toda a diferença. Então, a maneira como você reage, né, a essa situação faz toda a diferença, sem dúvida. A gente vai fazer uma pausa agora para conhecer o trabalho de uma associação aqui de Santa Catarina, a Arela. E ela reúne, então, pessoas, pacientes com ela, profissionais e familiares. E todos aí lutam por uma melhor qualidade de vida para a pessoa que tem essa doença. Vamos conhecer? A Larissa Ouriques é a idealizadora da Associação Regional de ELA de Santa Catarina. Promotora de justiça aposentada, Larissa descobriu a doença em 2018
e na época teve dificuldades para encontrar tratamento especializado, orientação e apoio de entidade preparada para atendimento de pacientes e seus familiares. Era preciso agir e ela não economizou esforços. Em 2020, fundou a Arela SC. A associação atua em três pilares: acolhimento, educação e políticas públicas. Se a gente pensa muito nessa palavra, é acolhimento, é entender o que que esse paciente precisa, a hora que ele precisa, naquele momento, que orientação, ou até que palavra de carinho, de atenção, ou mostrar para ele que ele não está sozinho, né? Quando você recebe um diagnóstico desse, você acha que você é a única pessoa no mundo que tem isso e por que que aconteceu? Não, tem muita gente, né? No estado de Santa Catarina, atualmente, se essa lista não mudou, nós temos 505 pacientes cadastrados. Então, você não está sozinho, tem mais gente passando por isso e tem gente do lado de cá que pode ajudar. A Arela SC conta com uma equipe multidisciplinar de voluntários que atuam em diversas áreas, como fonoaudiologia, nutrição, fisioterapia e assistência social. Novos voluntários são sempre bem-vindos, até mesmo porque a associação deseja expandir os atendimentos. A gente acabou de tirar a nossa utilidade pública municipal, que é muito importante, então é uma lei municipal que reconhece a Arela como uma associação. E isso é importante para a associação porque a gente pode pleitear verbas do município, né? Agora a gente vai dar o passo na utilidade pública estadual e para também pleitear verbas estaduais. E o que a gente quer agora como objetivo é que comecem a gente ter atendimentos aqui nessa sala, né? A gente já tem a sala, tem a estrutura e a gente quer começar a receber esses pacientes periodicamente. Então a gente vai fazer parcerias com a Secretaria de Saúde do município e do estado para que a gente vire um centro de atendimento mesmo. Então esses pacientes saiam encaminhados do serviço público, do neurologista, com o diagnóstico e que venham para a gente e a cada tanto tempo voltem numa consulta de retorno para a gente conseguir acompanhar, orientar, ensinar o que que o familiar tem que fazer, porque o papel mais importante mesmo é o de casa todo dia, assim. Então, acho que esse é o nosso futuro. Neste ano, a associação comemora a publicação de uma nota técnica da Secretaria de Estado da Saúde que trata sobre o atendimento aos pacientes de ELA nos serviços de urgência e emergência de Santa Catarina. O documento, elaborado com o auxílio da Arela SC, explica que pacientes com ELA não podem receber oxigênio sem ventilação. Quando esse paciente tem essa insuficiência respiratória, o nível de oxigênio dele cai. E é importante nesse momento que a gente entenda o porquê que ele cai. Ele cai nos pacientes de ELA porque eles não têm força muscular. É uma doença que afeta a musculatura. Então, esse paciente não tem força para inspirar o ar e, consequentemente, para expirar o ar. Então, não é por falta de oxigênio que esses pacientes entram em insuficiência respiratória, é por falta de força muscular. E essa é uma falha que acontecia muito. O paciente chegava no serviço de urgência e emergência com a saturação baixa, e a primeira coisa que o profissional de saúde, às vezes sem desconhecer, uso do oxigênio. Só que nesse caso específico, o uso do oxigênio pode causar uma insuficiência respiratória ainda maior, e o paciente ter um evento que a gente chama de narcose carbônica. Então ele entra num coma por causa do oxigênio. Isso acontecia muito. A gente já tinha uma campanha mais antiga, e aí a gente sempre retoma ela, que é O2 sem ventilação na ELA não. Então o paciente, talvez em algum momento da vida, ele vai precisar de oxigênio quando está com uma pneumonia, uma infecção respiratória. Mas ele tem que estar associado a uma ventilação mecânica, ou não invasiva por meio de máscara, ou invasiva por meio de uma traqueostomia. Pergunto para Larissa qual o seu maior sonho para o futuro da Arela SC. Com a ajuda de um software de comunicação alternativa, ela responde. Cari, para todos os pacientes de ELA que precisam de internação. Para mais informações sobre a associação e como ajudar a Larissa a realizar esse sonho, visite o perfil da Arela no Instagram. E doutora, a Larissa que falou conosco aqui, né, que é a presidente da Arela, ela é sua paciente. E ela fala algo muito incrível, que ela foca não na doença, ela foca no viver. E isso
é fundamental. Bem, a Larissa é a nossa inspiração aí, né? Eu admiro muito a Larissa, né? A forma como ela transformou uma doença numa motivação para construir esse projeto incrível e, com isso, instruir e inspirar tantas pessoas, né? A Larissa, então, é minha paciente e eu me lembro muito bem do dia que a gente teve nossa primeira consulta. Me lembro dela, do irmão dela, que estava acompanhando na consulta, da emoção ao receber o diagnóstico e de todos os desafios que decorreram a partir disso. E eu me lembro que, para mim, era muito difícil encaminhar a esses profissionais que a gente falou, né, essa equipe multidisciplinar, e não ter um profissional para indicar para ela naquele momento. E aí comecei uma busca de achar profissionais adequados e essa busca falhou. Não consegui encontrar profissionais que entendessem da doença e que estivessem dispostos realmente a encarar essa luta. E aí, algum tempo depois, a Larissa me fez o convite para participar da Arela. Ela falou do desejo dela de fundar a associação. Desde então, a gente está junto aí nessa causa, né? E outros vários profissionais se uniram também. Exatamente, foram sendo agregados, né? E contribuindo muito, cada um com a sua parte de contribuição, para que hoje a gente consiga, no momento de dar esse diagnóstico, indicar profissionais que entendam disso e que vão acolher a pessoa. Porque eu acho que o mais difícil é você se sentir sozinho quando você tem uma doença rara, né? Você se sentir sem chão, sozinho. A quem recorrer, né? Exato. Então, se você tem uma rede, você sabe que vai ter gente te apoiando e querendo o teu bem, cuidando de ti, lutando junto contigo, eu acho que isso faz bastante diferença. A caminhada, né, fica um pouco mais leve. Eu acredito nisso. Doutora, a gente precisa falar sobre tratamento, né? Uhum. Então, como tratar a ela? A gente viu que é uma doença que não tem cura, que precisa desse apoio de uma equipe multidisciplinar e as pessoas precisam também o quê? De remédios diários, como é que funciona? A gente fala então de além da terapia multidisciplinar, que eu elenco como prioridade, Sim. A gente tem a parte medicamentosa, tanto de terapêutica que vai modificar a doença, no sentido de combater a doença e frear um pouquinho a sua evolução, quanto de tratamento sintomático da doença. O que nós temos disponível hoje no SUS? O Riluzol. Então, no momento do diagnóstico, o paciente sai com algumas orientações para dar entrada no pedido do Riluzol através do SUS, né? Outros medicamentos estão disponíveis. Um entrou recentemente aqui no Brasil, que é o Edaravone, tá? Também tem o intuito de frear a doença, mas agindo numa outra parte da doença. Então, eu sempre explico que a degeneração do neurônio motor, ela tem várias causas, vários motivos que levam à morte desse neurônio motor. Cada medicamento, ele vai tentar combater uma dessas frentes, né? Então, o Edaravone combate de uma forma diferente do Riluzol. Não é que um seja melhor que o outro, mas são de formas diferentes que eles vão ter ação. Então, esse é o segundo medicamento que a gente tem hoje no Brasil. É isso agora em março, tá? É bem recente a liberação dele aqui no Brasil. Nos Estados Unidos, Europa e Japão, ele já vem sendo comercializado há bastante tempo, há mais tempo. Outros medicamentos estão surgindo aí, principalmente a nível de terapia gênica, né? Então, aí a importância de você saber se você tem uma mutação em determinado gene, porque pode ser que você consiga receber uma medicação, porque aquela medicação é feita para quem tem determinada mutação. O que a gente tem hoje, não no Brasil ainda, mas a nível mundial, é o Tofersen, que é um medicamento para quem tem a mutação da SOD1, tá? Que foi o primeiro gene descoberto e, né, que tinha relação com a ELA. Além disso, então, a gente tem a terapia sintomática. O que, que é isso? Então, o paciente com ela, ele pode ter salivação excessiva, uma cialorreia, a gente chama assim. Então, a gente vai tratar isso, né? Isso geralmente se dá por dificuldade na deglutição, na verdade, né? Mas a gente trata a cialorreia. Tem dor, a gente trata a dor. Tem insônia, a gente trata a insônia. Então, né? Depressão, que é muito comum, a gente vai tratar. Então, de acordo com os sintomas apresentados em cada etapa da avaliação, a gente vai medicando.
Doutora, além de todo esse tratamento que você falou, o home care também é bastante importante. Fala um pouquinho pra gente. Essa é uma briga diária. A gente precisa de um tratamento em casa para esses pacientes. Imagina que o paciente, na sua evolução, ele vai ficar acamado, restrito ao leito. Ele precisa de auxílio para receber seu alimento, ele precisa de auxílio para cuidar do ventilador mecânico, ele precisa de auxílio para tudo, porque ele não tem o movimento mais das mãos, sim, ele não consegue mais fazer as coisas sozinho, ele perde sua autonomia. Então, a gente precisa de um tratamento de qualidade para que esses pacientes tenham uma dignidade e uma qualidade de vida no decorrer da doença. A gente precisa dessa equipe multidisciplinar, de equipe de técnicos de enfermagem 24 horas. Isso é uma coisa que vai acontecer ao longo da doença e que a gente precisa muito desse apoio. Vocês estão brigando para ter isso pelo SUS? É uma briga tanto no SUS quanto no privado. No plano. Uhum. Porque isso não é fornecido facilmente, então normalmente é entrado com processos judiciais para que ou o convênio ou o Estado supram, sim, essa necessidade. Para encerrar então as suas considerações finais, já que nosso tempo está finalizando, doutora. Eu sei o quão difícil e desafiador é essa doença, conviver com ela. Seja você uma pessoa que convive com ela ou familiar, mas lembre-se que você não está sozinho, não precisa estar sozinho nessa. E busque apoio de familiares, de amigos, de profissionais que estejam comprometidos em trazer uma maior qualidade de vida e a lutar junto contigo contra essa doença. Doutora, então, muito obrigada pela participação e assim a gente vai encerrando Nossa Saúde de hoje. A você, obrigada pela audiência. Nos vemos no próximo programa com muito mais informações para você. Tchau, tchau. Música